bolando uma nova rota. Vire à direita. Vire à esquerda. Thank you.
Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Thank you.
Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Mantenha-se à direita. Acabou-se.